E aí, galerinha, aqui quem fala é o Rafael, trazendo mais um vídeo aqui no canal. E espero que vocês gostem. Já deixa o seu like, inscreva-se no canal, porque tá muito... Quem é esse cara aqui em cima? Tá um carinha aqui. Riquelme, você foi transformado? Como é que você tá aqui em cima? Gente, olha aqui, o Riquelme tá junto comigo. Olha a minha... Eu sou muito da hora, sou foda. Riquelme, dá um oi pra galerinha aí. E aí, galera? Você não tá não? Galera, só tá nós três aqui em cima. Caso algum zumbi suba, eu vou ficar aqui. É só nós matá-los. Como? Nós somos só três. Então, dá rápido. Vamos fuzilar eles? Não. Porque eu não vou também. Galera. Mano, tá muito louco aqui. Tá muito louco mesmo. O zumbi tá tentando me pegar, só tô fuzilando ele, ó. É o gigante, é um pequenininho. O gigante eu tô fuzilando por escolhido, né? Tem um pequenininho aqui. Ele quer um, cara. Eu também tô fuzilando. Galera, foi mal por nós ter dado esse grito, porque eu sou o último. Eu não fui escolhido. Eu fui pego. Vê que faz, hein? Vê que faz. É o miau. Você não acertou, o gato derrubou, virou. Não! O cara me transformou, galera. Foi mal por ter dado outro grito aí. Nossa, galera. Esse vídeo tá muito doido. Eu vou subir naquele lugar lá. Riquelme, você consegue subir? Então suba, eu já tô lá. Galera, eu subi aqui, ó. Meio que. Eu ainda não escalo. Ninguém subiu ainda. O Leonardo meio que ele vai entrar depois. Cadê o cara que foi escolhido? Cadê, gente? Gente, eu não sei onde que tá. Socorro! Riquelme, cadê você? Ah, você tá aqui. Galera, o Riquelme está bem aqui. Eu estou filmando. Por causa que não deu. Por causa que o escalo foi me seguir com você. Riquelme, olha pra trás. São os meninos atrás de você. Atrás de você. A minha prima Isa tá aqui, que nós tínhamos gravado também um vídeo junto lá embaixo. Maluco, né? Por causa que meu cachorro não tava lá e não tava aparecendo. E isso é muito maluco. O Max é o nome dele, Max. Ele não tava aparecendo no vídeo. Eu posso gravar, mãe. Eu, em algum dia eu posso gravar. Aí ele aparece. E é vlog, tá? E é primeiro vlog, eu vou gravar meu cachorro. Os caras não conseguiram subir, só sobrou eu e o Riquelme aqui. Os caras tá tentando tudo subir, eu e o Riquelme estamos perdendo, porque o tempo ainda não tá acabando. Riquelme, eu vou ficar aqui pra trás, tá, galera? Porque meio que os zumbis, se eles subirem, eu vou ficar por último. Porque eles estão saindo, eu vou ter que vir até aqui. Riquelme, se quiser ficar aqui atrás comigo, fica. Esse tá aqui. Você caiu. Ah, não, tá aqui. Você bugou, Riquelme. Você não tá em cima do bagulho. Gente, o Riquelme bugou. Ele não tá em cima não, do bagulho. Não, mesmo, não. Vem aqui sim, mas pra trás que não pega nós. Gente, estamos ganhando. Nossa, que mundo é. Corre! Ah! Olha os gritos. Desculpa, galera, porque eles deram gritos. Um cacete, eu não sei até. Eu fui pego. Não me pega, por favor. Ai, meu Deus, corre. Entrou um quengo aqui, mas não é você, não. Vou pegar ele. Eu? Não. Socorro. Ele é do level 10. Ele tá usando uma máscara. Eu fui o primeiro a ser do level 10 aqui. Pegaram ele. Ah, não, não pegaram não. Foi eu que fui pego. Cadê? O Leonardo não entrou. É um que... Leonardo, tem um que em cima dele que tá um monte de W, de H. É, acho que era KKKKK, né? É, K. Tinha um monte. Aí em cima dele, nós somos nele, tá? E foi o que te pegou, Riquelme. Não. Tá, prelas. Eu subi o bagulho, já foi feito. Riquelme, olha pra trás. Olha pro lado, né? Olha pra trás. Olha pra trás, eu disse pra trás. Eu tô te vendo aí. Quer olhar pra trás? KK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 
Agora sim, você entrou, tá? Você tá aqui, ó. É mesmo? Só que você vai... Tá, mas os caras vão te pegar, porque você vai renascer aí embaixo. E já pegaram um, vou te pegar. Por que você tá aqui? Eu vou me catar agora. Eu caí. Pequeno, eu caí. Olha aqui pra baixo. Não, eu não tô. Eu tô aqui. Eu caio. Tá mostrando que você tá aqui em cima. Pegaram o Kingo. Acabou de entrar o Leonardo. Já pegaram. Não pegaram. Já pegaram você, tá, Lucas? Já vai começar. Você vai ser bem. Tem um Kingo que subiu agora que eu tô fuzilando a cabeça. Fui pego por um cara por trás. Então, ele já tinha te pegado faz tempo. Ah, derrubei o cara que me pegou. Que subiu, né? E ele também me pegou. Mas eu tô dando cheio de choque. Porque eu não tô usando minha arma nova que dá um pouco aqui, que não pode ter as minhas armas. Que é? Vamos pra aquele esconderijo rapelão lá. Eu vou se quiser ir lá por baixo, né? Vamos lá. Agora não dá, mano. Vai, eu já... bugou demais aquele! Que ano, já... Onde vocês estão? Minha munição acabou e eu tô sabe trocando aqui? De arma e não vai! Tá lascado. Por que você tá lascado? Vocês estão lá embaixo? Eu desci aqui pra baixo. Eu sei, eu tô tentando subir aqui no bagulho. Mano, tu brincando aqui com o meu? Pô, ele já pegou. Ah, não. Esse corno dele tá subindo. Sou eu. O quê? Cadê foi você? Foi mal, gente. Mas... eu não tô te vendo. Eu não tô. Tá, galera, eu não tô achando o Leonardo. Eu não eu tô mirando em você. Leonardo, cadê você, Leonardo, eu não tô te vendo. Leonardo, eu não tô te vendo. Você acha que eu ia estar te vendo? Oxi, acabou. Ganhamos. Acabou o Wi-Fi. Como assim? O meu não. O meu tá continuando, gente. Ele falou que acabou o Wi-Fi. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva-se no canal. Dá joinha. Tchau.